Estamos aqui na loja Vantex, na reinauguração. A loja está bonita, uma nova repaginada na loja e muitas novidades para você, cliente da Vantex. Estou aqui com o proprietário Assis e ele vai falar conosco sobre tudo que está acontecendo a partir de hoje para você que é cliente, você que não é, venha para a loja. Tudo bem? Tudo bom, bom dia. Obrigado pela presença de vocês, viu? Hoje é um dia muito especial, 33 anos de Vantex. Então é uma data que refere à vida de Cristo, que nós agradecemos pela essa força que ele tem nos dado, né? E são 33 anos de luta, de perseverança, onde a gente tem uma equipe maravilhosa. A minha esposa Célia, que é o cerne dessa loja, a gente iniciou há 33 anos e com uma família unida, que a gente trabalha a família completa. As meninas, as colegas de trabalho nossa, a equipe de trabalho nossa, são pessoas maravilhosas. Você veja bem, eu tenho funcionário de 24 anos, 18 anos, enfim. É uma força que só por Deus, só Deus que nos dá essa força. Então tem muito que agradecer a clientela nossa, que é maravilhosa. Não são clientes, são nossos amigos, graças a Deus. Nós temos clientes que desde o início da loja, que protege a gente, apoia a gente em todas as horas. Então é muito importante isso, Flávio. E eu vejo uma integração, Célia, entre vocês e os funcionários, seus colaboradores que trabalham com vocês. Isso é um diferencial da loja. Sim, o funcionário nosso é a mesma coisa de ser amigos nosso, a gente sempre participa de festinha, jantar junto. Eu acho que a gente tem que ser amigos, né? E mesma coisa que o Assis falou dos nossos clientes, que é a parceria nossa, nossos clientes é amigos nossos, a gente cresceu aqui com o bairro, né? Começamos no bairro do nada e hoje temos a Vantex nesse ponto que está. E temos previsões de ampliá-la mais a Vantex ainda. Assis, é uma coisa que começou pequeno, bem administrado, com muita força de vontade, começou com vocês e hoje a família ainda está presente aqui nessa estrutura muito maior, é uma loja referência. Me conte lá do começo, como que foi para chegar hoje, no dia de hoje, essa loja referência aqui no Molon, na referência para Santa Bárbara do Oeste e região. Olha, Flávio, nós começamos junto com o bairro, basicamente junto com o bairro, porque estava asfaltando, início do asfalto da nossa rua, que era a Rua do Níquel. Então, a nossa loja, só para você ter uma ideia, tinha 27 metros quadrados, quando nós começamos, que era a loja e minha residência também, você veja bem. Então, hoje, graças a Deus, nós temos uma loja de 1.200 metros, assim, bem moderno, modesta parte, é uma loja bem referência para o bairro, para a cidade. Então eu acho que é um momento de muito agradecimento, porque você sabe que as dificuldades são muitas. Hoje o Brasil atravessa uma fase difícil, politicamente principalmente, né? E a gente conseguiu vazar todas essas barreiras e está aí, junto com a família, com os amigos de trabalho. Então, só agradecimento no momento. Graças a Deus, e temos pretensões realmente de ir para frente. Eu acho que a referência do comércio é sempre, o comerciante precisa acreditar no amanhã. O amanhã pertence a Deus, mas nós temos que acreditar que ele existe, ele vai chegar. Certo? Então, nossa pretensão é ir para frente, ampliar na medida do possível e ir crescendo. Que faz bem para a cidade, faz bem para o nosso ego, enfim, atender o bairro na melhor maneira possível. Certo? Eu vejo em vocês, apesar dessa estrutura grande, vocês são vencedores, parabéns. E uma humildade, uma vontade de trabalhar, parece que ainda está no começo e construiu tudo isso, Assis. É aquilo que eu falo, é acreditar sempre no amanhã, né? Que hoje existe, está presente, o ontem já foi, graças a Deus foi muito bem, então você tem que ter esse otimismo. Que o comerciante, ele tem que ter essa visão futurista, né, Flávio? Porque se você não enxergar para frente, você fica para trás, com certeza. Então, acho que é o dom da gente, já nasceu comerciante, então é dar sequência, né? Tá certo, parabéns. Hoje é um dia especial, mas todos os dias são especiais para vocês e para os seus clientes. Obrigado, Assis. Muito obrigado pela presença de vocês. Eu fiquei muito feliz em você estar aqui com a gente. E você já é um convidado nosso para o ano que vem. Com certeza que terá o aniversário dos 34 anos, com certeza. Tá bom? Tava falando com o vereador Bonfim aqui, vai fazer uma moção de aplauso, porque isso merece aplauso mesmo, o trabalho de vocês.
A gente agradece, agradecer a presença dele, do pessoal aí, né? Então a gente está aqui à disposição de vocês, viu, Flávio? Muito obrigado também. Pauta na reinauguração da loja Vantex Magazine, loja e Magazine Vantex. Estou aqui com o vereador Bonfim, que foi convidado pelo Assis, pela família da Vantex, está aqui presente. A loja está bonita, né, vereador? Bonita, tá, parabéns aí pelos 33 anos, a cidade agradece. É uma maravilha ver tudo isso aqui, esse trabalho todo, a dedicação dos funcionários, de toda a família do Assis. Então é importante a gente prestigiar. Então, parabéns, eu vim aqui para prestigiar e parabenizá-los pelo trabalho que vem realizando na cidade. Isso aí. Eu vi uma conversa em off de você e o Assis. Ele tem aí cerca de mais de 15 funcionários, uma loja que contribui com os impostos. Isso é bom para Santa Bárbara, né, Giovanni? Sim, com certeza. Isso gera emprego, né? Gera, consequentemente, gera renda para o município. E é extremamente importante que o município consiga elaborar políticas que colaborem para o comércio, fomentem o comércio. De alguma forma, o comércio se sinta respaldado pelas políticas do governo, para poder ampliar seus negócios, para poder investir. E com isso, os investimentos que foram feitos pelo comerciante acabam gerando bons resultados para o município também. A gente está vendo que toda a comunidade aqui do Molão, dos bairros adjacentes, essa loja virou referência aqui na região e na cidade, né, Giovanni? A loja é uma loja grande, é uma loja que já está, né, há 33 anos e tem história, tem um consequentemente deve ter uma carteira de clientes aí respeitada, as pessoas, não é à toa que você consegue constituir um comércio nesse porte se você não tiver credibilidade, se você não tiver competência para tocar o negócio. Então está de parabéns, Assis, e quero que a Vantex continue com muito sucesso. Programa em pauta hoje na reinauguração da Vantex, 33 anos de sucesso, atendendo você, cliente da Vantex. Aqui do meu lado, a Relações Públicas da loja, trabalha junto aos funcionários, aos fornecedores, aos clientes. A Vanessa, tudo bem, Vanessa? Tudo jóia. É uma imensa satisfação. 33 anos de Vantex aqui no bairro Molon. Então, assim, a gente só tem que agradecer aos nossos clientes por esse sucesso, porque sem eles não teria esse sucesso na Vantex. O que eu achei, eu estou aqui acompanhando, chegamos aqui às 9 horas da manhã, e muita gente, quando abriu a porta, é surpreendente para mim, mas para vocês não, porque vocês têm uma organização. Aí eu perguntando, conversando em off, eu, você e o vereador Bonfim, qual que é o segredo de trazer para a loja tantas pessoas? Aí você estava me falando. Fale para nossos ouvintes. O segredo é como eu te disse. Então, a Vantex, a gente se preocupa muito assim em atender bem o nosso cliente, em ter qualidade, em ter preço. Então, assim, eles se preparam. Sempre em novembro, aniversário da Vantex, eles sabem que tem muitas promoções. O segundo piso, a gente monta praticamente uma loja no segundo piso. E aí fica o mês todo de promoção mesmo. Então, o pessoal gosta muito. A minha esposa esteve recentemente aqui, é a primeira vez que ela tenha vindo à loja, e falou do diferencial do atendimento. Isso é o ponto forte, além de vocês trabalharem com grandes marcas, mercadorias para todos os níveis sociais, mas o atendimento é uma coisa assim, o diferencial da loja. É o diferencial, é o fundamental na loja. Temos as nossas funcionárias, são funcionárias já antigas, que já tem aquela amizade com o cliente já chega perguntando por ela, já chegou aquele produto que ela quer, elas já dão uma ligadinha, então é super bacana isso. A gente procura sempre estar antenado a tudo. Estou vendo uma variedade de produtos
Eu vi lá um relógio, acho que eu vou comprar um relógio. Eu vi um relógio bacana lá, um relógio preto, assim, dentro do relógio em verde. Achei muito bacana. E eu sou fascinado por relógio. Aqui nós estamos no lado de sapatos, feminino, bolsa. Mas vocês têm uma variedade de produtos? Uma variedade. A Vantex é uma loja setorizada. Aqui nós estamos no setor feminino, tem o setor masculino, segundo piso é infantil, bebê, então é uma loja para a família toda. Então a pessoa já vem comprar, já compra todo mundo. E você tem uma facilidade para falar? Por isso que você trabalha nas relações públicas, que praticamente fala com fornecedor, cliente, com funcionário. Isso é dom de comerciante? Onde vem essa espontaneidade? Eu acho que já está no sangue, desde criança dentro da loja, né? E a minha filha e meu filho é igual, viu? Legal, parabéns. Já falei com o Assis, já falei com a sua mãe, Célia. Isso. Com o Rafael, que ele tá no caixa ajudando também, mas é nós quatro. Aí tem a minha cunhada Andressa, o meu esposo também, que tá sempre aqui dando uma ajuda também, família toda. Parabéns, sucesso sempre, foi um prazer estar aqui hoje, o programa Em Pauta, a TV 24 horas, o nosso site, o portal SB 24 horas, foi muito bacana estar com vocês. Eu agradeço e convido a todos também para dar uma passadinha na Vantex, que é o mês todo também de promoção, mês de novembro. Tá aí. A Vanessa, que cuida das relações públicas aqui da loja Vantex, Magazine Vantex. Venha conhecer, você que não conhece, você de Santa Bárbara, da Americana, da região. E você aqui que mora no Molon, todo mundo conhece, é referência. Mas você que não conhece, vale a pena você dar uma passadinha hoje, dia de promoções. Vai até às 22 horas. 22 horas. E a Vantex, ela tem um diferencial que todos os sábados até às 18 horas. Então é muito bom, pessoal, não tem tempo na semana, pode vir de sábado na Vantex. Obrigado, Vanessa. Tudo de bom, viu? Muito obrigado, foi um prazer. Venha para a loja. Você que não conhece, Vantex aqui na Rua do Irídio. Referência aqui em Santa Bárbara do Oeste. Programa Em Pauta para você, telespectadores da TV 24 horas.